repente, o sol cede o reino, mesmo a pino, cede em luz. Saulo vislumbra, ouve, cambaleia, vai ao chão. Um amor incomparável personifica o clarão. Quem és tu? Tu me persegues. Eu te amo. Sou Jesus. Remorso, felicidade. Angústia, veneração. Tudo colhido na alma e genuflexa reação. O que se passa com Sal? Delírio? Ilusionismo? Sortilégio? Maldição? Senhor, o que queres que eu faça? Confia, entra em Damasco, diz-te-ão tua missão. E ele, o cego, tremente, humilhado, feliz e só. Estrada para Damasco. Agora vocês podem ir para a recepção.